paramos aqui numa, no comércio aqui, Minas Gerais. A moça já falou o nome, eu esqueci como é que chama aqui. Pra comprar farinha, aqui tem muita farinha, ó. Farinha temperada, de vários tipos. Farinha de milho, farinha branca com pimenta, sem pimenta, com alho, com muita pimenta. Olha aqui, ó. Vamos ver aqui. Olha lá. Vale o celular cair lá dentro, né? Moça, como chama aqui? Barraca São Pedro. E a cidade? Canápolis. Canápolis, Minas Gerais, né? Minas Gerais. Que nosso o pastor Brás. Ai, mas vai estragar o celular. E o Cícero, já entrou? O que você vai fazer aí, Cícero? Sai 3, 15 piqui. Vai comprar piqui? Ah, ele tá querendo negociar comigo, mas ela tá pedindo melhorar aqui, ó. Filma aqui o motorista aqui na barraca São Pedro. R$5. Mas o cara sabe. O que o senhor comprou aí? O que o senhor comprou aí? Não, eu não compro, o motorista ganha. Você tem direito. Goiabada cascão, farinha de bacon com pimenta e bacon sem pimenta. Eita, nós. E o biscoito, ganhou não? E o biscoito, Que bem. Quer comer o biscoito aqui? Né? Não, senhor. Vem o biscoito de queijo. Pega um pedacinho pra mim, porque... É, só pra eu experimentar. Olha aqui. Cadê? E, gente, ó, vou experimentar. Isso aqui é requeijão. Dá vontade de morder? Apesar de ser menininho, hein? Dá pra morder. É engraçado, é engraçado mesmo. Aproveita e registra aí quando ele é pequenininho. Diga que ele foi mocinho, vai querer ver. Oh, que belindo! Muito lindo, viu? Nossa, tá mais bonita. Que linda. Para de graça. O pessoal tá só que gasta. Tem farinha, Coca-Cola, doce. Oi. Olha um brinde pra você da barraca São Pedro. É o que que é isso aí? Uma farinha temperada. É um brinde? É. Oh, que maravilha. Como que é seu nome? Meu nome é Temaura. Temaura? É. Obrigada, Temaura. Deus abençoe você. Aqui, ó. Ai, que gostoso. Olha aqui, Cícero. Vem cá. Não, vem cá. Pega aqui o celular que você vai filmar eu e ela. Tá? Me deu isso aqui, ó. Vai entregar pra mim de novo. Bom, então... Como você chama? Madalena, um presente pra você da barraca São Pedro. Olá pessoal, inscrito do canal do Cícero Ferreira. Essas imagens que eu estou registrando aqui agora é de uma cidade chamada Canápolis. Na barraca São Pedro. Aqui está o seu Nilton, que é o proprietário. Aqui está a esposa dele. A Temaura. É, o nome dela é Temaura. Eu estou aqui meio indeciso porque eu não sabia falar. E essa mulher nunca viu Madalena, mas ela fez um negócio que eu gostei. Ela presenteou minha esposa com uma farinha da barraca São Pedro. Então o que eu vou fazer aqui agora? Vocês subindo para Goiânia, né? Sentido Goiânia, ao lado esquerdo, para quem vai para Goiânia, vocês vão ver a barraca São Pedro ao lado esquerdo. Pare aqui, converse com eles, fala, ó, eu vi vocês no canal do Cícero Ferreira. Então, eu vou passar, tô passando aqui para tomar um café com o senhor. E vocês compram alguma coisinha com eles aqui. Dá essa força para ele. Ele tá saindo daqui desse lugar que eu tô mostrando aqui para vocês, ó. Tá indo pro outro lado, aqui pertinho, no mesmo rumo. Então aqui, ó, a mercadoria que ele tem para oferecer para vocês.
passem aqui, dê uma força para eles. Tá? Deixa eu mostrar mais aqui o que vocês oferecem. Rapadura. Rapadura também, batida amarela. Mais rapadura. Licor caseiro de pequi. Olha só o capricho. Licor caseiro de pequi. Vamos ver aqui. Rapadura mineira. Goiabada cascão. Goiabada cascão. Mais rapadura em tablete sortida. Essa daqui, ó. Deixa eu ver o que tem aqui. Sal com limão. Deixa eu ver esse. Sal com limão também. Talvez vocês tenham um pouco a imagem, gente, porque eu tô filmando aqui com a Madalena. E nós estamos usando um celular dessa feita. Pilão que eles têm para vender. Tá? Deixa eu mostrar mais para vocês aqui, ó. Já que eu tô aqui mesmo, vamos aproveitar a oportunidade, né? Goianinha, cachaça goianinha, sabor pequi. Para quem gosta de cachaça, cachaça mumbuca. E por aí vai. Até uma goianinha ali, sabor uva, gente, olha lá. Então eles estão trabalhando aqui na beira da estrada. Eles vivem desse trabalho. Passando por aqui, por favor, gente, dá uma chegadinha aqui, faz amizade com eles, conversa com eles. A Madalena descobriu um vinho tinto ali, ó. Vinho tinto, aqui tem mais goianinha. Tá? Deve ser, é um tipo de cachaça. Biscoito, biscoito. Aí, biscoito. Cheguem aqui e vamos ajudá-lo a ser mais conhecido por esse Brasil afora. Como vocês sabem, nosso canal está crescendo, está sendo uma bênção de Deus. Então, vai ajudar a ele e a nós também, tá bom? Pimenta tem de várias qualidades, ó. Ó, já tá comprando aqui o rapaz, ó. Já comprei bastante. É, já comprou bastante, ó lá. Essa é a reserva, ó. É. Pimenta. Molho de pimenta. Ah, não, molho de piqui picante. Molho de piqui picante. Deixa eu ver o que tem aqui mais. Creme de pequi. Ovos caipiras. Mais. Aqui é jurubeba, gente. Olha que beleza. Jurubeba. É, jurubeba. Deixa eu ver o que tem aqui, que esse aqui eu não estou conhecendo. Deixa eu ver. Não sei. Não sei o que é isso aqui, não vou perguntar. Perguntar para mim, Madalena, o que é isso aqui? Vai lá, vamos lá perguntar para ela. Fala para nós o que é isso aqui, ó. Ó. É giló? Vamos lá, pessoal, giló. Olha lá que interessante, eu não conhecia. Desse tipo eu não conhecia. Giló. Tá. E aqui o pessoal que estão parando conosco. Aqui os amigos que estão parando de ônibus. Olha lá. Alguns que estão com a gente. Aqui está o irmão Rinaldo. Está um amigo querido também nosso, um pastor amigo nosso. Vocês vão pro canal lá do nosso canal, vocês vão pra lá. Pessoal tomando um café. Aqui tá o ônibus que a gente tá viajando. Ah, pode deixar. Aqui mais uns amigos também, querido. Agora eu vou mostrar a farinha pra vocês. Barraca São Pedro, farinha. Essa farinha aqui é sem pimenta. Essa aqui é com pimenta. Farinha, temperada carne sem pimenta. Temperada carne com pimenta. Farinha temperada alho branca sem pimenta. Alho branca com pimenta. Farinha temperada alho sem pimenta. Farinha temperada alho com pimenta e com muita pimenta. Tá? Produzida por eles aqui. Olha o saco de farinha, tipo biju. Ó. Então vocês vão passar aqui, vão conversar com eles. Vão fazer um carinho de estar com eles. E dizer que nos viu através do canal do Cícero Ferreira. Dá um tchauzinho pra nós aqui. Tchau, aí, de nada, é um prazer. Vamos voltar.
E a Madalena pegou um gelozinho dela que disse que achou diferente. Então tá bom? Gente, é o seguinte, a Temaura ainda usa um sistema que faz anos que eu não vejo. Ela vende por litro, tá vendo aqui? Então é uma lata de óleo. Eu não vou pegar porque é uma coisa que eu não estou preparado, porque eu estou mexendo com o celular, mas para vocês entenderem, é uma lata de óleo. Sua mão está limpa, né, bem? Pega para mim ali então. Madalena vai pegar, a mão dela está limpa. Essa lata de óleo aqui, gente, ó. É por litro que eles vendem aqui na estrada. Então, uma lata de óleo dessa, que eles falam que é um litro, tem um determinado valor, entendeu? Faz anos que eu não vejo esse tipo de comércio. E hoje me deparei com isso aqui, na barraca São Pedro da Temaura. Tá bom? Gente, é o seguinte, agora a Temaura vai pegar pra mim a farinha tipo biju que você falou, Temaura. Ah, beijo. É. Mede com a lata para que eu possa mostrar para eles. Se der, né? Deixa eu pegar uma lata. Aqui tem uma. Aí também tem uma? Aqui, ó. Ela chama isso aqui de um litro, pessoal. Ó. É um litro, você tá entendendo? Então ela coloca ali para você e o litro tem um valor. E você vai e paga para ela no sistema antigo ainda que eu conheci quando era criança. Isso é bom para poder comer puro. Agora a Madalena vai pagar a Temaura. Aqui, Madalena, vai ser um outro brinde que fez. Não, não. Não, mas eu vou fazer de coração, mas você precisa receber também. Ó, eu ia pagar, o dinheiro tá na mão da Madalena, mas eu vou colocar no canal, de qualquer maneira eu ia colocar. Mas a Temaura, com esse coração bom dela aqui, ó, nos presenteou. Tá bom? Qualquer pessoa que para na barraca São Pedro ganha um brinde. É, eu tô. É. Aqui tá sendo mais do que um brinde. A amizade de vocês já é um grande brinde. Obrigado. Tá bom? Obrigado. Então tá bom, olha lá, Madalena. Então nós já vimos a maneira como eles nos atendem aqui, medindo. Agora, gente, alguém já viu um doce de goiabada cascão servindo de peso pra tampa? Ó, não tô brincando não. Pra essa tampa não sair daqui, ó. Usa isso aqui como contrapeso ou como peso. E tá aqui, ó. Aqui, ó. Usa o peso, é um doce. Um doce, uma rapadura batida amarela como peso, ó. Só a Temaura mesmo pra poder fazer isso. Botar uma rapadura pra fazer peso. Na tampa. Senão o vento joga fora. Ei, mas vou dizer, só aqui mesmo, viu? Aí o meu Marcelinho fazendo uma compra aqui com a esposa. Gastando aí. Olha lá que belezinha. Se ele, tá é mel ou é ligor? É mel, é né? Mel. É mel, né? Já tá aí? Já tá aí não, né? É de Jataí? Não sei. É que mel, ele já tá aí? Aquele mel ali pequenininho? Não. Não? Não, é mel normal. Normal? É. Quanto tá o litro? Bem, ali tem água. Se você pegar ali, tem água para beber. Tem. Tá vendo? E aqui estamos nós, gente, voltando de uma viagem. Esse é o ônibus que nos levou e está nos trazendo em paz, graças a Deus. Ali está vindo o motorista, o nosso responsável, que Deus tem guardado nas estradas. A rodovia que leva o pessoal para Goiânia. E os carros que estão parando aqui agora? Okay. Pessoal, essa mesinha aqui a Temaura deixa com o esposo dela para degustação. Isso aqui não é nada cobrado. Não é nada cobrado, porque a degustação não é cobrada. Mas vamos longe com a copa esquenta aí. Tá vendo? Tudo isso aqui, ó, é para degustação. Que é açúcar para café. Leite no café. Biscoito, o pessoal vai parando e vão pegando e vão comendo tranquilamente aqui, ó. Bem,
Será que é esse aqui? Delícia. Será que é esse aqui? Vai ser pra sempre junto. Salaminho. Salaminho? É. Pegar um pedacinho. Tá com cara de ser... Mortadela? Sei não. É uma linguiça? Tá parecendo. É. Vambora, bem. Bom.